comprei uma necessaire na Shein. Olha só, eu comprei um estojinho muito bom, cheio de divisória, e eu vou mostrar ela completinha pra vocês. Mas antes, gente, não esquece de deixar um like aqui e inscrever aqui no canal para que a gente traga mais novidades aqui pra vocês. Bom, eu precisava muito de uma necessaire que tivesse divisões dentro para colocar um pincel, um lápis ou o que for. Mas as todas que eu achava, elas eram abertas e tinha zero divisões dentro, uma divisão muito ruim. Onde eu não conseguia colocar um lápis, um batom, todos separadinhos. E aí, eu encontrei essa necessaire aqui, até tá escrito Shein nela aqui. É uma gracinha e eu adorei. Vou mostrar pra vocês como ela é. Primeiro, ela é de uma pelúcia aqui por fora, tá? Então, olha só, eu passo a mão aqui, ela até vai andando os pelinhos. Então, é uma necessaire de pelúcia, vamos dizer assim. Ela é como se fosse uma camurça mesmo, tá? O zíper dela é bem revestido, é muito bem feito, é um zíper mais grosso, não é um zíper fininho ou um zíper invisível, onde toda vez que eu ficar abrindo e fechando, enrosca, não acontece isso, eu gostei bastante. Aqui vem um chaveirinho da própria Shein mesmo, então é uma marcazinha dele, tá escrito Shein ali no ao redor ali, né, da argolinha. Então vou abrir aqui pra vocês verem. E olha só como ela é por dentro, gente. Ela tem várias divisões. Eu vou tirar tudo aqui de dentro, fica mais fácil de vocês verem. Mas ela tem várias divisões, tanto de um lado quanto do outro. Então, desse lado de cá, ela tem uma divisão maior, onde eu gosto sempre de colocar um pó. Aí eu coloco o pó, posso colocar o blush, o iluminador, sempre aqui neste cantinho. Nesse cantinho do lado de cá, são uma, duas, três. Três bolsinhos, né? Vamos dizer assim, onde eu consigo colocar assim: lápis, batom, lápis de olho, lápis de boca, o rímel, todos eles vão encaixar aqui, olha só. Encaixei aqui, ele é até grande, olha só. Dá pra colocar mais de uma coisa aqui dentro. O outro é um pouquinho menor, já é um pouquinho mais justo. E o terceiro já é um pouquinho mais largo também, olha. Olha só. Então, gente, dá pra colocar muita coisa aqui. Além dessa parte, a gente tem a parte do meio aqui também. Então, aqui nessa parte do meio, eu posso colocar, às vezes, o outro um pó compacto, porque eu já coloquei um pó translúcido, um pó de banana, ou qualquer outra coisa, um protetor solar, igual eu gosto de colocar esse protetor no meio. Então, cabe bastante coisa aqui. Eu gostei dessa necessaire porque ela é pequenininha, olha só, proporcional a. Aqui mais fácil de vocês olharem, olha, fininha. E essa é uma necessaire que acaba deixando mais prático de colocar na bolsa. Então, se você coloca uma necessaire muito grande, às vezes a gente não tem uma bolsa muito grande, igual, por exemplo, eu gosto de usar bastante essa bolsinha aqui, que é da Shein mesmo, e aí ela cabe aqui dentro, olha. Eu consigo colocar ela aqui dentro. Fica tudo bem mais organizado, tudo mais fácil de encontrar. Às vezes a gente deixa tudo jogado dentro de uma necessaire, então não acho lápis, não acho rímel. E não, essa daqui é uma organização para vocês fazerem em um espaço pequeno. Não precisa carregar muita coisa e tudo mais. Porém, um pincel já é mais difícil de caber aqui dentro, tá, gente? Só se for um pincel menorzinho, porque senão ele vai ficar para fora. Ela não é tão comprida assim. Olha só perto do batom o tamanho que ela é. Vou pôr o protetor solar aqui para vocês verem também. Olha. É o limite, tá? Então, às vezes eu coloco até aqui de lado. Então, não é tudo que cabe aqui dentro dela, mas o básico para se carregar ali no dia a dia, para retocar um rímel, retocar um batom, alguma coisa, é uma necessaire suficiente para isso. Eu adorei ela, ela me atende super e ela é de uma excelente qualidade. Eu acho que isso é o que mais importa, porque às vezes a gente acaba comprando um produto aí que não satisfaz a gente quanto à qualidade, não é mesmo? Bom, gente, espero que tenham gostado dessa necessaire da Shein aqui e eu trago mais novidades nas próximas semanas. Até a próxima!